pessoal, gostaram desse vídeo? Então curta aqui para que eu saiba que vocês estão gostando e para que eu possa fazer mais vídeos para esse canal. Gostou desse projeto? Então você pode ter ele em suas mãos. E você vai adquiri-lo e vai ganhar mais de 20 páginas com todo o detalhamento do projeto. Também fotos 3D, fotos renderizadas, toda aquela planilha de custo que eu sei que você gostou muito, com todos os valores, em forma de Excel. Assim você vai poder editar os valores e chegar no valor que você quer e também saber o quanto que você vai gastar na sua obra. Pessoal, muito obrigado por assistir e um grande abraço!